celular da Jacrina, onde eu vou morar, minha gente. Onde que os meus gatos vão morar? Aqui, pessoal, são dois valores, né, dos apartamentos ali. Nunca, jamais que eu pago de aluguel esse valor. Paciência. Oi, pessoal, bem-vindos ao canal e bem-vindos a mais um vídeo. Esse aqui tá super, super informativo, principalmente se você tá mudando pros Estados Unidos agora, chegando aqui. É um vídeo, pessoal, em que a Jacrisa estará procurando pelo futuro lar da Jacrisa, onde que eu vou morar, minha gente. Onde que os meus gatos vão morar. Então, nesse vídeo, vocês vão estar aprendendo muito aí sobre esse lado de alugar um apartamento, uma casa. Eu tô na procura de um apartamento ou de uma casa, tanto faz. É, não tô fazendo a horta, né, como prioridade de ter um quintal grande. No momento, eu só quero me instalar em algum lugar e ter o meu cantinho. É, tô também querendo nessa casa, pode ser 2 quartos ou 1 quarto. É, seria legal 2 quartos, porque se minha família vir visitar, né, todo mundo vai para um lado, mas se não achar 2 quartos, tudo bem, porque eu vou estar a maioria do tempo sozinha aqui, né, pessoal? Então, 1 quarto já é o suficiente. Se todo mundo chegar, vai ter colchão de ar, vai dar um jeito. Tem meu sofá que é grandão, cabe, então vai dar certo. O que eu gostaria que tivesse nessa casa seria máquina de lavar louça, né? Porque a pessoa aqui já tá spoiled, ou seja, mimada. Muito tempo morando aqui, gente, você aprende a amar a máquina de lavar louça. Mas se não tiver, tudo bem também. Se vira, você lava a louça na mão, não tem problema nenhum. Também gostaria que tivesse na casa máquina de lavar e de secar roupa, né? Porque é muito prático, é muito fácil, principalmente se chover, não precisa colocar roupa assim lá fora. Coloca ali na máquina, jogou, perfeito, tá sequinho, é só dobrar e guardar. Mas essas coisas também não são coisas supérfluas, tudo bem. Então, na casa que a Jacrisa tá procurando, é uma casa pequena, né? Pra mim morar com os meus gatinhos, tranquilo. Tô procurando até o limite de 1.600 dólares pra pagar de aluguel. Não quero nada muito mais do que isso, porque eu já acho que tá muito caro. Mas observando, porque eu tenho procurado muito, aqui nesse vídeo vocês vão estar vendo algumas casas que eu consegui filmar pra vocês. Mas eu fui ver várias casas, então eu tenho noção do valor já. E as casas em Orlando estão na faixa, pessoal, de 1.500 para cima, né? Tem casa que chega até 2.900 por mês. Gente, nunca, jamais que eu pago de aluguel esse valor. É um absurdo para mim, no meu ponto de vista. Ainda mais se você for morar sozinho. Não, jamais. Mas, então, como eu falei para vocês, o meu limite é até 1.600. Lembrando que eu morei em Tennessee por 4 anos, eu tenho experiência de vida lá. E lá o custo de vida comparado com a Flórida, acho que eu vou fazer um vídeo sobre isso, viu, gente? Mas o custo de vida aqui na Flórida tá um absurdo, minha gente, tá um absurdo de caro. Ainda bem que abaixou bem a gasolina, né? Mas tá bem caro os valores dos aluguéis. Por exemplo, vou falar pra vocês quanto que nós pagávamos de aluguel na nossa outra casa que eu morava no Tennessee. 1.050, apenas 1.050, era uma casa ótima, tinha quintal, tinha 2 quartos, 2 banheiros, maravilhosa casinha, perfeita, por apenas 1.050, né? E não pagávamos uma taxa para os animais por mês. E aqui eu tenho percebido que muitos dos lugares que eu tenho pesquisado, que já na minha pesquisa eu coloco lá para procurá-lo por lugar, né, que aceita gato, né, pessoal? E já diminui muito o número de casas que aceita gato. Então, pelo valor que eu tô pesquisando e por ter animais, né, já complica bastante pro meu lado. Então, muitos dos lugares aqui, eles pedem para dar um depósito ali, né, de entrada, que não devolve esse dinheiro de 500 e 300 por pet, entendeu? Para entrar na casa. Então, eu já achei um absurdo aí, viu, minha gente? Loucura, loucura. Vocês vão estar vendo um lugar que eu filmei o papel para vocês verem. É, teve lugares que chegou a pedir 600 por pet. Eu falei, não, saí de lá rapidinho assim, ó. E ainda além dessa taxa por cada animalzinho, eles ainda pedem uma taxa mensal. Tem alguns lugares que era 30 por cada pet por mês, né? Para continuar pagando. E teve lugares que era 50, vou mostrar para vocês no vídeo também. Mas esses são os absurdos que eu tô achando no momento, né? Que o custo de vida na Flórida tá bem alto. É, me arrependi um pouquinho de ter decidido morar pra cá por isso, né? Porque é muito louco. Mas vocês vão ver muita coisa que vão acontecer na busca da casa aí perfeita pra gente. Não perfeito, né, gente? Porque nada é perfeito nesse mundo, misericórdia. Sempre falta uma coisa aqui, uma coisa ali.
Outra coisa é a área, né? Vem a segurança da gente também primeiro. Vários lugares que eu fui, em Orlando eu fiquei bem chocada, minha gente, porque muitos lugares, muitas áreas que o GPS me mandava para os endereços que eu estava pesquisando, eram áreas bem ruins, bem que tipo tinha até grades nas janelas, sabe, assim, de proteção. Então tem sim em Orlando muitas áreas ruins, pessoal. Não vou dizer favela, mas é tipo lugares ruins, entendeu? Então eu já chegava ali, entrava, já via que era ruim, já saía. A redondeza, o tipo de gente em volta, entendeu? A gente já dá pra sentir, entendeu? Como que funciona a vibe do lugar. Quando é um lugar legal, bonito, assim, você já percebe a diferença, entendeu? Então vocês vão estar vendo isso no vlog também de hoje. E os aplicativos que eu usei para procura da casa é o Zillow, Apartments.com e o Realtor.com. Então são três aplicativos aí que eu tava usando. Também chequei no Craigslist, mas não achei nada de bom lá. Mas o Zillow foi super, super helpful, né? Ajudou muito. Mas também teve scams, né? Quando você pega o endereço daquele lugar que eles colocam a propaganda lá, você dirige até o local e não existe aquele local. Então eu caí, acho que uns 5 scams, pessoal, durante a busca. E dá uma raiva, porque você dirige, gente, tipo uns 30 minutos para chegar no lugar. Chega lá, é uma floresta, ou chega lá, é um monte de prédio que não tem nada a ver. Então vocês vão ver, vocês vão acompanhar isso também. Loucura, loucura. Então aí vocês vão poder acompanhar e ver, né, as casas, os valores, muita coisa legal. Então continue assistindo e se você não é inscrito aqui no canal do Dia Crisa, faça parte da minha família. Se inscreve aqui, pessoal, tem muito vídeo de utilidade pública nesse canal. E o outro vídeo, nossa, tá top demais que vem aí, pessoal. Tá tendo vídeo todo dia no canal. Então se inscreve e ativa o sininho, tá bom, pessoal? E vamos lá. Aqui são os apartamentos novos, ó, Now Leasing. Que começaram a alugar agora. A gente veio aqui ontem e vimos os valores, se interessamos. Então voltei aqui, pessoal, para ver se eles mostram por dentro hoje. Vamos ver o que vai acontecer. Aqui é tão lindo, já tive umas ideias de decoração para apartamento, viu? Olha aqui, deve estar feliz da vida. E as meninas estão fazendo chocolate quente aqui, gente. Olha, a máquina tem expresso, cappuccino, café. Chocolate quente, hot chocolate. Ok, vai lá, Clarice. Delícia! Quero, quero. Já tomou seu chocolate quente hoje? Animadíssima. Tá. Eu queimei minha língua duas vezes. Eita, nós. Eu vou queimar a língua também, gente. Ok. Esqueça. Que bonitinho. A cozinha é linda. Geladeira. Super fofa. Micro-ondas, fogão, máquina de lavar, louça. Sala tá super fofinha. Não vem, pessoal, com os móveis, tá? Aqui é um exemplo. Tudo decoradinho, lindo. Aqui é bem pequenininho, mas é so cute and comfy. A cama, um quarto, muito lindo. E é um. Não é esse também, né? Nesse level, né? Aqui tem um quadro. Bonito, né, Clarice? Aqui é o banheirinho. Bem fofinho mesmo. E é isso, pessoal. É bem pequenininho, cheio de closets. Lindo, né? A pintura do cachorrinho. Super rápido. Então, aqui é o banheiro, o quarto. That's it, right? It's really small and easy to see. Kitchen. That's all I need. Like, it's perfect for me. Yeah, that is a queen size bed and Yeah, all the tamanho da cama. apartments come just like this with the Onde que eu vou colocar minha tranqueirada, gente, do cupom? Onde? Ali tem um closet bem grandão. Pessoal, agora o próximo lugar que eu tô indo fica apenas 6 minutinhos de Downtown Orlando, o centro, né? Então, estamos quase lá. Estamos quase lá, minha gente. Oh, it's nice. It's really cute. So, if you had a second floor or third floor apartment, it would be carpet all over. Okay. This one does smell a little bit of smoke. Is that like the other ones? You smell it? Like it's a little smoke? Or is it just like a air conditioner type of smell? I guess it's just like an air conditioner kind of smell because Okay. nobody has ever lived in this one. Oh, okay. This is always in the model. Okay. Wow, Has this nobody is. ever smoked in this one? Never? Yeah, okay. I guess it's. I don't know. So this is just the model. É um modelo isso aqui só, gente. Que eu tô olhando. Tem banheira. Eu achei um pouco escuro ele. É, como é o modelo, né? Tudo bem, tem problema. Mas é isso. There's an extra closet behind that door. Oh, closet. Okay. Yeah. The extra It's one. big. An Oh, extra one. behind of it? Really? You Where, Mulu? Where, Mulu? Behind the door. Behind. Oh, okay.
She's so funny. Ela é engraçada, gente. Tá rachando a risada de mim. Ok, I found the closet. There's one. There's another one. Dois closets. Doido. Ok, o banheiro. Já viemos aqui. Vamos botar. Eita, Jéssica. Sorry about that. Okay. Oh. Washer and dryers in the kitchen. The kitchen is really cute. Washer and dryers here. Oh, awesome. Yeah. Okay. Don't worry about the missing. I like it. It's really cute. Yeah, yeah. It's okay. It's all good. Tem máquina de lavar, like máquina de secar. Alright, it's really cute. That's the pantry closet. This is like a hallway pra colocar comida. Closet, like for shoes or coats or whatever. Or pro messy, this is your AC water heater closet. Oh, okay. And this is my favorite room. Oh yeah, your favorite because room. Because of the mirror. Oh, yes. Wow. Yes. Wow. Love this mirror. Very nice. Aqui é o quarto, gente. Então, dois quartos aqui são bem maiores, né? Não é tão legal. Oh, yeah, right? It happens. Pest control, tem barata aí. Saindo daqui, pessoal, não tô muito feliz, contente. Tá legal o preço, mas a área é um pouco ruim a área. É, ali dentro do modelo já tem barata. Ai, tinha bastante coisa quebrada. Ih, já tô vendo que aqui vai ser problema, né, minha gente? Cadê a chave do carro? Tá no meu bolso. Eita, nós. Vamos pro próximo agora, né, gente? Ai, senhor. É cansativo, viu? É cansativo. E tá quente pra caramba! Então, aqui, pessoal, são dois valores, né, dos apartamentos ali. É, dependendo do qual você quer, dois quartos ou dois banheiros ou um quarto só. E aqui fala praticamente que ao invés desse valor, ficaria por esse valor para entrar aqui, pessoal. 4.650, tem que dar duas vezes ou às vezes três vezes a mais, sabe? Para poder alugar, é bem carinho para entrar. Mas não achei tão burocrático esse não, quanto esse outro lugar que eu fui aqui, ó, que a lista é gigantesca de documentos que precisam, sabe? Aqui ela só pediu o Social Security, que é a identificação, né? Tipo RG daqui. Uma prova de income, de pagamento, né? E aqui ela falou pra me mandar nesse e-mail atrás ali os pay stubs. Então não tem muita coisa. Achei bem rigoroso a parte dos pets, né? Dos cachorro, gato, cachorro. Que é 500 pros dois, né? Por ano. Mas daí eu tenho que pagar por mês ainda, fora isso, esses 50 dólares. Eu achei bobo esses 50 dólares aqui extra. Porque ela falou que se no caso o gato sumir, desaparecer, eu vou ter que continuar pagando. E se ele morrer, eu também vou ter que continuar pagando. Eita, nós. Daí tem, ó, 25 pra lixo. Sempre vai adicionando um monte de coisinha aí, ó, pra aplicar. Tem que pagar 150. É muita coisa, viu, gente? Cheguei aqui, pessoal, em outro apartamentinho. Apartamentinhos. Não sei se gostei. Ai, acho que não. Não. Não gostei. Nossa, quanto colchão lá no dumpster deles. Lá no fundo, lá tem muito colchão. Vou sair daqui já, porque já não gostei. Gente, você não tem noção. Uma vez eu fiquei num hotel. Era o pior hotel que eu fiquei na minha vida. Era horrível, horrível. Tá uma área muito ruim aqui, gente. Muito ruim. Preciso sair daqui. Ai, gente, é cansativo. É muito cansativo, você não tem noção. Dirige. Porque tudo é longe. Sabe os endereços que pega, né, pra ir. O carro já tá ficando cheio de papel de casa, é muito cansativo. Aquele primeiro que a gente viu hoje, eu tô pensando muito nele, por causa das áreas, é segurança, eu vou estar sozinha, sabe? Tem que se preocupar com muita coisa. Então, não sei como que vai ser, vou sair daqui agora. Eu espero, né, encontrar um lugar bom e é isso. Agora, esse próximo lugar que eu tô indo ver, pessoal, fica perto da academia que eu vou lá, ó, lá embaixo. La Fitness. Legal, legal. Então já é o positivo, fica 5 minutos daqui. Estamos quase chegando lá. Então eu mostro pra vocês. O homem tá me esperando lá, gente. Esse aqui eu agendei. Tô ansiosa, curiosa pra ver se vai ser legal. Igual tá na foto. Cheguei aqui, pessoal. A entrada é bem bonita. O bairro é legal também. Será que vamos levar sorte aqui, minha gente? Será? Listen. Aí a plaquinha, tem que seguir a plaquinha. Achei bonito o jeitinho deles, desses apartamentos. Rosemount. Bonito aqui, viu? Tô gostando. Alright. Eu achei que não ia andar de go-kart. Alegria da pessoa. Gente,
já ouvi brasileiros, viu? Ouvi o pessoal falando português. Aí as casinhas. Legal, legal aqui. Mas parece que o apartamento que a gente vai ver é bem pequenininho. Só 500 metros quadrados, sim, sabe? Não é muito grandão. Não é muito grandão. É essa aqui, pessoal. Bom, não sei direito se é cima, se é embaixo, ó, mas gostei da água ali embaixo. Bonito o lugar. E a entrada. I like the floor already. Aqui. Cheira forte também, gente. Cozinha. Pequena ilhazinha. Peitinho bem pequenininho, bem pequenininho. Fogão, geladeira. Tem máquina de lavar prato. Perfeito. Nossa, mas cheira cigarro, viu? Um quarto. É um tour bem rapidinho, né, gente? Porque tudo é muito pequenininho. Só pra uma pessoa. O banheiro, só não gostei do cheiro, gente. Cheira de cigarro. Closet grande. É bem ajeitadinho. Tá R$1.390, pessoal. R$1.390. E é isso aí. Coisa rápida. E pitiquinho. Thank you so much. Ele veio mostrar pra minha área da piscina. É lindo. Oh, yeah. Ele faz marshmallow. Lindo, lindo, lindo. Wow. Amazing. Two-bed model. Oh, but okay. With the 1600 one, that's what I'm about to show you next. This one's, they kind of use this one as a core floor plan for right. All the other apartments. It's gorgeous. So you can see, the arrangement of the kitchen is pretty much the same. You all start here going yeah, in one direction. Yeah, I love it. It's beautiful. From an inch from different sides, but you're going to have your cabinets, stove, fridge, dishwasher, and all flows that way. Right. So with... Quarto, muito lindo. Ele está mostrando um grandão para mim, mas eu não estou interessada porque está bem caro esse aqui, pessoal. Está dizendo R$1.900. É carinho. One eternity later. Gente, olha a situação do carro. Cheio de lugar. Vou indo, vou indo, vou indo, vou indo. Vai juntando uma papelada. Desculpa a bagunça. Mas é cansativo e loucura, loucura, gente. Aqui tem um Winn-Dixie, que é um mercado bem popular. Ali tem uns mercadinhos, algumas coisas, pizzaria. E é uma área legalzinha aqui, pessoal. Tô um minuto de lá. Espero que o lugar seja bom também. Por enquanto, sem sorte, hein? Sem sorte. Lá embaixo é bonito, mas é uma área boa aqui. É uma área bonita. Não é uma área feia, não. E chegamos. É aqui, ó. Bem legal o lugar. Indigo, ó. E essa é outra parte do processo, né, pessoal? Esperar, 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 esperar. Muitas vezes só tem uma pessoa atendendo. Tem uma mulher lá com ela já. E eu tô aqui esperando alguém me atender. Então tem que ficar esperando parte do processo. Larguei o lugar aqui, gente. Larguei, cansei. Daí chegou uma mulher lá. Ficou esperando junto comigo. Ela falou, você mora aqui? Eu falei, não. Acabei de vir de Tennessee pra cá. Ela falou pra mim, gente, você não quer viver aqui. Falta de consideração, fiquei um tempão lá esperando. E a mulher atendeu outra pessoa. Não atendeu eu, pulou eu. E eu lá boba esperando. E aqui está a palhaçada, né, minha gente? Tá procurando por apartamento. Olha só, acabei de dirigir 27 minutos, quase meia hora dirigindo, pra chegar nesse local, aonde era pra ser um lugar lindo, maravilhoso, com um lago na frente, perfeito. Mas olha onde que eu cheguei. Olha onde que eu cheguei. Ah, scammers! Scammer, gente. Tem muito esquema acontecendo. Olha, cheguei no nada. Que raiva. Ai, paciência, paciência. O problema é que não tem como saber, né? Porque a propaganda é tão perfeita, tão bonita. Que raiva, gente. Mas faz parte, né? Faz parte. Vamos pro próximo agora. Agora acabei de parar nesse lugar aqui, entrei ali, né, falei com eles. Eles falaram que eles não têm nada a ver com o aluguel dos lugares aqui, que tem que entrar em contato com eles pessoalmente. Eita, nós, gente, não é fácil não, viu? Mais uma parada, pessoal, mais uma parada e mais um scam. Respira, respira, não. Ai, gente, é muita raiva. Pensa se dirigir, dirigir, dirigir e chegar num lugar que não é. E olha onde eu tô. Nada a ver com o lugar, nada a ver com o lugar, gente. Que raiva desse povo que posta essas mentiras na internet. Ai, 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 tá cruel, viu? Tá cruel, mas não vou desistir, né? Tenho alguma casa pra ver 5 horas da tarde hoje e uma amanhã cedo.
que eu falei com pessoas no telefone, né? Então, é o aplicativo, né? Tô usando da Zillow, mas tem muitas casas lá, mas a gente nunca sabe qual que é a verdade ou não. Uma coisa que eu percebi que eu vou prestar mais atenção agora é que essa tinha muitas pessoas querendo ver e tá lá faz muitos dias. Então, agora, se tiver casa lá que tá por muitos dias lá, tipo mais de 36 dias, é porque não saiu. Aqui em Orlando é bem complicado, né? Não saiu uma casa. É bem já difícil de achar casa pelo fato de ter muita gente procurando por aqui, né? Loucura, loucura. Então, eu vou fazer isso agora. Se eu ver que tá muitos dias lá, eu não vou pegar essa casa. É de ver, né? Pedir pra ver, porque não dá certo. Você chega no nada. No nada, literalmente. Loucura, loucura. Passando aqui por uma área linda, maravilhosa. Olha essas árvores. Perfeitas. Uau. Pena o vidro tá sujo, né? Mas é muito lindo aqui, gente, esse bairro. Tomara que o apartamento aqui próximo seja bonito também. It's nice and cool in here. Mm-hmm. Feels better than outside. Yeah, it does. It's pretty cute. So this is what a carpeted suburban two-bath looks like. I like it. It's cute. Little porch. Mm-hmm. You have your patio area. Cozinha. Não gostei desses negócios aí, não. Não tem máquina de lavar. Now this is your living room, kitchen area. You got the patio. Okay. So this is like, I say a guest closet. Yeah. Okay. Mm-hmm. This is where your washer and dryer goes in. All right. So it doesn't come with them. I gotcha. Mm-hmm. It comes with the hookups, but not the plugs. Right. Não tem as máquinas de lavar nem secar. Okay, this is your second bedroom. So guest bedroom. Mm-hmm. Dois quartos, né? Closet. So nice closet. Yeah, that's big. This is both bathrooms. Right. It's very nice. Okay. This is the master. I'm sorry. This is a master bedroom. I love the carpet. It's pretty. Right. The carpet is really not that bad. Mm-hmm. Oh, and another bathroom. And that's your master bedroom and your master closet. So the walk-in closet is like a whole other bedroom. Yeah, it's big. They're very nice, very spacious. Mm-hmm. O banheiro. Só não gostei dessas coisas do lado, hein? Bem velhinho, né? Então, pessoal, como vocês viram que essa área é tão linda, eu passei aqui, tem umas bandeironas assim, ó, em frente dos locais. Então eu tô entrando, né, pra ver se tem quartos e... dois quartos ou um quarto disponível. Então eu tô fazendo isso, já fui naquele ali. Lá eu não gostei. Ah, o apartamento, sei lá, tava gostoso, tava fresquinho dentro, tava bonitinho algumas coisas. Tinha várias, não gostei da cozinha. Mas os quartos estavam legalzinho até, que já é mais bonito. Vocês viram, vocês viram, vocês tiram as próprias conclusões de vocês. Mas eu não gostei muito não, viu, pessoal? Quanto mais barato é, mais ruinzinho é, sabe? Ali era R$1.435, tava um ótimo valor para dois quartos. Ótimo valor, claro, né? Agora eu espero aqui ser legal a área, até porque eu não gostei de lá, pessoal, porque, tipo assim, tava o cheiro de droga. Droga, gente. Ah! Então, insuportável o cheiro. Eu pensei assim, ih, já não é um bom lugar, gente, já não é um bom lugar. Então tem que tomar cuidado, né? Não quero, não. Uh-uh. Saindo daqui, a mulher fez eu preencher um papel lotado de informação, minha gente. Preenchi o negócio. Pra daí ela falar pra mim que o negócio é caro. Os apartamentos deles aqui é caro. Esses daqui, ó. Então, não está no meu budget, no meu limite. Então, é isso, né, minha gente? Bora pro próximo. Agora, outro lugar. Pessoal, esse aqui também tem uma bandeira, né, que tá falando que tá alugando. É bem interessante o local. Os apartamentinhos são bonitinhos aqui. Bora lá ver se tem alguma coisa pra já crise aqui, minha gente. Tomara que sim. Tem uma pontinha aqui. Oh, this is nice. Living room. I love it. Oh, this is so nice. One of the nicest one I've seen so far. The cabin top is granite? Yeah. Okay. Living room, very nice. Dining room. Okay, bathroom. This is beautiful. Okay, I'm loving it. There, so it'd be just less one, right? Less one bedroom. The same size though, right? Yes. Just, I mean, not the same size. Another bedroom.
Okay, closet. This will be the master. Master bathroom. Okay. And another bedroom. All right. Design. You're very nice. Yeah, I will definitely take it. Goldfish, thank you. And Gatorade. Oh, you're very nice. Thank you. Yeah, yeah. You're very nice. This is perfect. Thank you. Legal, legal. You guys have a grilling place too or no? Oh, okay. Tem lugar pra fazer grill. Tem mesa de piquenique lá pra fora, lá, pessoal. Legal, legal. Pra reunir a família e tudo. Todo mundo aqui brincar, né? E aqui é uma academia pequena que eles têm, pessoal. Que é demais. Perfect. Oh, very nice. Very, very nice. E é isso aí, pessoal, pro vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Me conta nos comentários qual foi o seu favorito. O que você gostou, o que você não gostou. Me conta aí, quero saber a opinião de vocês também. Se você gostou, por favor, deixa o joinha pra avaliar. Se inscreve no canal e lembrando que Jeflix está acontecendo. O que é Jeflix? É vídeo todo dia, gente. Então tem vídeo amanhã de novo, não percam. E amanhã eu tô indo pra outra cidade pra procurar casa. Então não percam o vídeo de amanhã. Se inscreva no canal, deixa o joinha e nos vemos no próximo vídeo. Tchau, pessoal!